Olá, meus amores! Eu aqui de novo com mais um bolinho que pra mim foi um desafio. Bom, pra quem já entende, vai falar, nossa, Cris, bolinho simples desse, mas enfim, gente, no tema foi a primeira vez, né? E pra começar, como vocês viram aí, o chantilly bem hidratado. E já comecei hoje já com o chantilly, já tinha passado, né? Essa fina camada só pra grudar o farelo do nosso bolinho. Tá bom? Agora eu com o bico perlé, eu faço o quê? Vou cobrir ele todinho. Gente, dá pra vocês perceberem que a minha bailarina tava tripidando, acho que é isso, né? Porque, gente, eu guardei ela no armário, não sei o que aconteceu, então ela ficou assim, e aí eu tava tentando. Vamos, que eu tava atrasada, já tinha outra encomenda, e vamos que vamos. Na metade do caminho, vocês vão ver que eu vou parar, e o que eu faço? Caso você tenha uma dessa, é simples. Coloca uma gotinha de óleo de cozinha e pronto. Solucionado o problema, tá? Gente, eu não tô falando com vocês aqui sobre sabores de bolo, sobre massa, formas, enfim. Porque aqui no canal já tem tudo isso. Lá no comecinho, quando eu sabia bem pouco, né? Quer dizer, continuo não sabendo, mas eu sabia bem menos. Eu dividia com vocês lá como eu asso minha massa, como eu faço, qual o recheio que eu uso. Na verdade, gente, quase todos os recheios de bolo no pote, eles servem para bolo. É só você ir adaptando em casa, tá bom? Amor, fecha a porta, por favor. É só vocês ir adaptando em casa, entendeu? Colocar mais daquilo, menos daquilo, enfim. E não recomendo assim, quando for uma mousse, não recomendo. A não ser que você queira fazer o quê? É aquela barreira que eu faço com chantilly, mais firme. Aí sim vocês conseguem, entendeu? Bom, Dona Maria Alice tá passando por aqui o furacão, gente, mas vamos lá. Aí a gente especializando o quê? O topo ali, né? Tinha faltado um pouquinho de chantilly, mas eu tive que hidratar, gente, porque não dá pra ficar esse buraco meio que dá muita bolha. E é simples. Dá uma alisadinha. Ei, meu maridinho lindo. Dá uma alisadinha ali no topo. E aí vamos pra alisar. Olha, continua tripidando. Acho que é essa a palavra, né, gente? A minha. Mas até então eu falei, não vou parar não, vou terminar de alisar esse bolo do jeito que tá, e vamos que vamos. Aí agora, gente, com essa espátula da vovó, né, vocês dão uma mega alisada ali. Se vocês quiserem, dá pra alisar o bolo todinho assim, mas como a gente já tem aquele outro kitzinho que eu já mostrei aqui, que não é aquele kit, uau, o kit, mas tá me servindo bem, e vou ficar muito tempo com ele, minha gente, tá? Eu talvez eu compraria uma pra alisar alta, que é a que eu mais vou usar. É engraçado que quando eu não sabia hidratar o tal do chantilly, que eu, enfim, não conhecia quase nada sobre o chantilly, eu usava muito bico pra não ter que deixar o bolo liso, porque era um desafio muito grande deixar o bolo liso. Depois que eu aprendi a hidratar, eu passei a não curtir mais usar tanto bico assim, a não ser se o cliente pedir, mas se o cliente deixar livre, não uso. Bom, tá vendo essa espátula, a parte lisa, sem detalhe nenhum, a gente vai alisar. E continua ali, ó. Ó, oh, senhor, não fica legal, gente. Aí depois eu fui, tirei, vocês vão ver como ela corre rápida. Gente, tem detalhe aqui que eu podia cortar, esconder de vocês, tipo isso, tipo algumas coisas a mais, mas eu vou deixar aqui, gente, porque a minha intenção aqui não é mostrar pra vocês que eu sei tudo, sabe? A minha intenção é evoluir junto com vocês, porque eu sei que tem gente aqui, pra quem já sabe, gente, perfeito, maravilha, que sabe decorar, que trabalha com usando chantininho. Mas tem gente que tá começando que sabe menos do que eu. E é tão importante isso, né? A gente ficar mostrando os erros. Erra, gente. Errar é assim mesmo. Ninguém nasce sabendo, né? Então, assim, quando eu for decorar todos os erros ou acertos que eu for descobrindo, eu vou deixando aqui pra vocês, tá? Vou tentar cortar o mínimo possível. Porque eu quero encorajar você que tá aí do outro lado, que começou a fazer bolo no pote e que tem medo de pegar encomendas por não saber decorar. Eu quero encorajar vocês. Eu já fazia isso quando eu não sabia quase nada, né? Que eu falava, gente, porque eram truques que eu usava, entendeu? De colocar o granulado, ah, não ficou lisinho, joga um granulado, ficou aparecendo o farelo do bolo, que hoje não deixa aparecer mais, joga um granulado, passa o pincel de silicone, enfim, gente, joga um coco. Cara, agora a gente tem um monte de coisa que dá pra fazer, entendeu? Enfim, peguei aquela espátula decorativa. Eu tenho, gente, 7 em casa. Tirando a parte lisa, então, vem... Eu tenho 6, então, né? 6 texturas.
tá? Esse bolo, a cliente me mandou uma foto da internet. No começo eu até falei com ela, ah, essa parte amarela aqui seria bom a gente fazer com papel de arroz, tal. Aí ela falou, não, Cris, faz então só a parte de baixo. Eu mostrei um bolinho pra ela, não sei se vocês viram o bolinho. Depois eu vou colocar uma foto pra vocês. Aquele bolo tá todo mundo fazendo só aquela faixinha embaixo. Ela falou, não, Cris, faz aquela faixinha embaixo amarela e em cima você faz o branco mesmo. Mas eu quis surpreender minha cliente, tentei fazer da melhor maneira possível e ela gostou, tá? Era uma comemoração em casa mesmo, não tinha muita gente, enfim. Então eu quis testar mesmo. Ela falou que ela mesma iria fazer em casa, que era só mesário mesmo, então... mesversário, né? Então foi isso. Aqui, gente, quem já manja, sabe, né? Que tem que deixar, quando você gira, tem que deixar parado a mão que tá mais perto e girar só com a outra. Mas a pessoa ainda vai, né? De vez em quando você percebe que o braço tá andando, opa, vem cá, braço. Enfim, e aqui, né? Vai sempre tirando essa pontinha pra quando você for finalizar, não ter que ficar limpando toda hora. Limpando sempre embaixo também, tirando o excesso de chantilly. Deixa o mínimo possível de excesso. Aí aqui, o que eu fiz? Tava esquecendo essa parte agora em cima, gente. É uma parte que eu fico meio tensa. Não é tensa, né? Que às vezes parece que você vai chegando no meio... quem tá fazendo agora há pouco tempo sabe disso, parece que a bailarina vai cair, sabe? Porque tá chegando no meio, o negócio vai girando, girando. Só quem faz e tá no começo, você sabe do que eu tô falando. Dá a impressão, vai cair, sabe, de uma para um terço de impressão. Eu vou colocar o meu... porque dá uma segurança, né? Esse silicone baixo, pra segurar ali o prato do bolo. Pronto, gente. Feito isso, a gente vai agora pro desenho. Só que a pessoa achou que estava gravando... Enfim, não estava gravando na parte que eu vou mostrar pra vocês agora, mas foi muito simples, tá? Mas vamos limpar esse bolo, esse prato. Gente, essa parte aqui, quando é branca, ainda vai, tá? Primeiro você tira com a pontinha da espátula, gente, tira o chantilly, pouquinho, e só depois que você coloca esse paninho azul, gente, eu tô usando ele pra fazer limpeza sempre, tá? Você compra um, não é aquele da pia, não. Você vai deixar um somente pra isso, tá bom? Seria até bom ter de uma cor diferente. Teve uma de vocês aqui que falou que me mandou a marca de um que eu quero comprar, que vende no Extra, né? Que é aquele de rolo, entendeu? Só tem que ver se não tem cheiro, mas acho que tem não. Quando é rosa, azulzinho assim, não tem perfume nenhum. Então, galera, é importante, quando eu vou limpando aqui, é importante dizer pra vocês... Que não nesse vídeo, porque esse vídeo específico eu não tô aqui vindo ensinar, eu tô vindo dividir. Mas os vídeos que tem receita de bolo no pote, fatias, eu quero dizer pra vocês que eu vim aqui na boa intenção de ajudar e que vocês vendam bastante, fico torcendo, mas não esqueça de deixar o like de vocês, tá bom? Essa foi a parte que eu esqueci, que tava, acabou, e enfim, né, achei que tivesse gravando e não tava. O que que eu fiz, gente? Primeiro eu fiz aquela parte de cima, reto. Eu tô falando da parte amarela, tá? Depois fiz a parte de baixo. Depois só cruzei. Puxei de um lado, liguei na outra. E puxei, peguei a outra parte e liguei na outra. Tá? Entendeu? Faz em cima uma reta. Depois embaixo uma reta do mesmo tamanho. Depois você vem e cruza. Tá bom? Somente isso. Com um chantininho preto que eu... fiz só um pouquinho, deixei descansar. Gente, antes de eu começar a montar o bolo, antes de tudo, eu já tinha tingido um pouquinho de chantilly pra ele ganhar cor, tá bom? E aí eu simplesmente vou fazer o que? O contorno, pegar toda essa fitinha. A gente imagina que isso aí seja uma fita, cordão, enfim, né? Que é o isolamento, né, gente? E simplesmente eu peguei e fiz o contorno dela todinha. E aí, minha filha, vem calma, puxa pra cá, leva pra lá, enfim. E trabalhar com preto tem que ter cuidado, né? Que se borrar, borrou, galera. E outra coisa, trabalhar com bico perlé, esse lance fininho, detalhe perfeito. Gente, não é aquela coisa que eu sei fazer, não, né? Mas a gente não deixa de fazer, né? A gente tenta, a gente treina, né? Agora mesmo, semana que vem, vai ter um bolo que vai ser um desafio pra mim. Que é um modelinho que pra você também vai ser simples, né? Mas é um treino com bico é diferente, né? Zigue-zague. A pessoa aqui com zigue-zague, Jesus! Engraçado, quando é pra ser reto, eu sou boa no zigue-zague, ou seja, não sou boa no reto. Quando é pra... Ai, meninos, vão entender, viu? Mas, enfim, gente, eu quero mostrar esse vídeo pra vocês pra mostrar o que dá pra fazer, tá? Feito isso, agora eu vou fazer o quê? Vou fazer... as listrinhas da faixa, né? Mas não reto, tá bom? Meio que de ladinho, assim.
Eu acho que depois que eu terminar essa parte, vocês vão conseguir entender o que eu estou querendo fazer. E aí, gente, depois que eu fiz isso, eu simplesmente, o bolo tava pronto. Era pra ter colocado um glitter, mas aí eu esqueci nesse momento, eu não sabia se era pra menino ou pra menina. Só na hora da entrega que eu perguntei, que eu já tava saindo de casa já pra entregar, que eu perguntei, e era menina. Então ia ficar muito lindo um glitter. Meu marido falou que é bom a gente ter uma ficha. Eu vou criar essa ficha, que eu acho que muita gente usa, né? Ah, tá, gente, deixa eu falar com vocês. Quando você faz, fica levantado ali. É a pontinha. Então, pra você unir ali, fazer de conta que tá perfeito, você pega o próprio bico sem apertar, gente, sem recheio, sem nada. E junta ali, fica bonitinho, tá bom? Essa foi a foto que a minha cliente mandou já com o topper. Então tá, fico por aqui, espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau, tchau. Não deixe de conhecer o meu Instagram. Beijo.